As agências do VaptVupt vão atender pessoas em busca de vaga de emprego sem precisar marcar horário, é isso? Vamos trazer informação com a Ariane Cândido. Bom dia, Ariane. Já começando o jornal com notícia boa, Loares. Boa tarde para você, bom dia, né? Bom dia para quem está assistindo a gente. Mais de 4 mil vagas, né? Essa retomada aí do mercado de trabalho, da economia, né? A pandemia dando uma tréguazinha, ainda não acabou, mas está dando aquela trégua graças aí à vacinação. Por isso é tão importante se vacinar, porque a economia começa a girar de novo, graças a Deus. Então vamos falar agora sobre essas vagas. Muita gente aí que está assistindo a gente desempregada, presta atenção que tem vaga em tudo quanto é tipo de área, né, Yara? É a Yara Nunes que vai falar com a gente. Ela é gerente de intermediação e recolocação no trabalho do programa Mais Empregos. Áreas de todos os tipos, vagas em todos os tipos de áreas. Isso, boa tarde a todos que estão nos assistindo. São vagas para pessoas com experiência, pessoas sem experiência, pessoas com nível superior, sem nível superior, vagas para PCD também, enfim. São vagas em diversas áreas espalhadas em 27 municípios do estado de Goiás. No caso, a pessoa que está interessada em levar o currículo, em saber mais sobre isso, ela deve ir até onde? Primeiro passo, a pessoa acessa o site da Secretaria da Retomada, retomada.gov.br. Ali em vagas de emprego, ela vai conseguir ver todas as vagas que estão disponíveis para o município em que ela está. Ela encontrando uma vaga do interesse dela, ela pode ir ao VaptVupt mais próximo da sua residência, caso esteja em algum município que tenha VaptVupt. Lembrando que esse serviço, para facilitar a vida da população, não exige mais agendamento. Então, basta se deslocar até um posto VaptVupt. E se a pessoa estiver em algum município onde não tem posto VaptVupt, é um posto fora do VaptVupt, aí no nosso site tem endereço e telefone. É interessante a pessoa entrar em contato antes para saber se ali está exigindo ou não agendamento. E ali no VaptVupt, Yara, ela sai com um encaminhamento ou como que processo que é feito ali na prática? Ali ela vai sair com uma carta de encaminhamento para até 3 vagas de emprego de acordo com o perfil dela. Nessa carta tem informação de endereço da empresa, telefone, e-mail, enfim, como ela deve entrar em contato com a empresa para participar da entrevista de emprego. E a entrevista de emprego é feita na empresa, na própria empresa. Isso, mas atualmente várias empresas estão fazendo essa entrevista também por vídeo. Então é importante ficar bem atento ao que está escrito ali na carta de encaminhamento e no próprio atendimento a pessoa vai ser devidamente informada. Fala de novo, por favor, o site para que a pessoa possa anotar. Claro, retomada.gov.br. Ô Loares, tem alguma pergunta? Não, só alertar as pessoas para ficarem atentas, né, Ariane, para entrar nesse site aí, ó, www.retomada.gov.br e buscar essas informações aí. Obrigado, viu, Ariane?